caminho certo, meu lugar seguro. A tua palavra em mim quero fazer valer. Senhor, cumpra em mim o teu querer. Mesmo nos momentos de tristeza e dor, sinto teu grande amor. Teu grande amor. Tribulações eu sei que passarei, mas vitórias Deus maravilhoso, Deus santo, Deus lindo. Bom dia, povo de Deus. Eita, glória. Glória, bom dia, bom dia, bom dia. Te agradecemos, Jesus, por essa viagem maravilhosa, por esse dia abençoado. Estarmos aqui compartilhando com vocês a grandeza desse Pai maravilhoso. E queremos agradecer a todos que oraram por nós. Que Deus venha abençoar cada um e que esse dia seja repleto da presença de Deus. E tudo que você almeja nesse dia, creia, porque Deus é fiel para fazer. E aquilo que Ele começou, Ele vai cumprir, Ele vai concluir. Então, bom dia e agradeça a Jesus. Bom dia, pastor. Bom dia, povo de Deus. Nós chegamos ontem à noite, por volta de 10 da noite, 22 horas. Chegamos de Salvador, Bahia. Foi uma festa maravilhosa. A glória de Deus. Tudo que realizamos lá com irmãos que vieram de várias partes da Bahia, até de Sergipe, veio uma equipe grande de Sergipe. Depois, no transcorrer do culto lá, a gente vai falar o nome das pessoas. Trouxemos muitos presentes. Agradecer a cada mimo de cada um, viu, pastor? A demonstração de carinho da igreja, pondo a vida à distância, né? Conhecemos a Adileuza, a invenção pessoalmente. Foi. Pense. Inclusive ganhamos duas camisas iguais para a gente. Vai fazer o culto lá depois, porque ainda está guardado nas malas, né? A pastora tirou só esses dois aqui, né? Foi presente. O casal, pastor Chico, pastora Jossanete. Foi presente da família Pão da Vida. A igreja botou aqui, ó. Igreja Pão da Vida Salvador, tá vendo aí, ó? E aqui nos também, dois, ó. Muito parecido com o que Milena me deu lá de Recife, né? A mesma marca. Que eu tirei da caixa. Mas ganhamos muitas outras ovelhinhas que depois vamos mostrar para vocês. Muitos olha presentes aqui, pastor, carinhosos. Glória a Deus. Olha aqui, ó. A pastora aqui, pastora, ó. Um casalzinho, né? Glória a Deus. E nós ficamos felizes, irmãos, porque a gente percebe que a igreja abraçou o pastor Chico Chagas, a pastora Jossanete e a nossa ideia de passar para eles, através dessas pelúcias de ovelhinhas, o nosso carinho por cada uma das nossas ovelhinhas, né? E isso, graças a Deus, tem refletido por onde quer que a gente passe. Por onde quer que a gente passe, a gente ganha ovelhinhas, né? Está aumentando a cada dia. Os mimos, os carinhos dos irmãos, o pastor Antônio César, a pastora Carla, que assim como na semana passada, o pastor Jaison, a pastora Lília, com a igreja de Blumenau. Por onde a gente passa, né, pastor? Recebeu a gente com tanto amor lá em Blumenau, as criancinhas. Botaram a máscarazinha de ovelhas e vieram homenagear a nós. E nós ficamos felizes porque, especialmente porque Deus nos deu o prazer de ganharmos 12 almas para Jesus lá em Salvador, Bahia. É o sinal que a igreja fecha, né, chegou para ficar, né? Então, uma maravilha a igreja, na direção do pastor Antônio César, da pastora Carla. E nós estamos muito felizes, gratos. Queremos aqui deixar o nosso abraço carinhoso. E por incrível que pareça, para a glória de Deus, o pastor conseguiu falar com todos. Atendi todo mundo. Começou pela manhã e foi bênção, bênção. Não ficou ninguém sem ser atendido. Para a glória de Deus, né? O pessoal de Salvador, os que estavam lá,
Todos passaram por nós. A gente chegou lá. Para a glória de Deus. Eram as 8h15, 8h20. Muito pouco, saímos 4 horas da tarde, mas atendemos todo para mundo. Para a glória de Deus, né? Foi bênção. E até eu fiquei triste, porque fiquei sabendo que teve irmãs que chegaram depois das 4. E a gente já não estava mais lá. A gente não estava mais lá, porque a gente estava com muita fome, saímos para almoçar. A pastora estava para desmaiar de fome. A gente foi almoçar, era mais de 4 horas, quase 4h30, né? Mas o pastor vai voltar lá outras vezes, né? Salvador está apenas começando a igreja lá. Mas está uma benção. E hoje nós queremos falar, irmão, sobre... Gratidão. Gratidão. Gratidão a Deus. Porque nós sabemos que tudo isso foi feito por Ele. Tudo foi feito por Jesus Cristo. De. Não foi por mim, não foi pela pastora, não foi pelo pastor Antônio de César, pastora Carla. Foi pelo o pastor dos pastores. Foi Jesus Cristo que fez todo esse encontro que foi lindo. Quando eu cheguei, quando eu estava... Ainda indo para Salvador, eu disse, Deus, eu quero ser Gideão aqui, Pai. Eu quero uma confirmação que essa obra está chegando a Salvador e que o Senhor vai fazer milagres e maravilhas em Salvador. Irmãos, quando eu cheguei, os irmãos e as irmãs que já estavam lá nos esperando começaram a contar milagres. Bênçãos. Glória de Deus. Foi um atrás do outro. E eu disse, Deus, não precisava tanto. A resposta de Deus foi imediata. Muitos milagres, maravilhas. Durante o culto teve vários testemunhos, mas antes eu ouvi muitas pessoas falando: pastor, Deus me curou, pastor, Deus curou meu filho, curou meu neto, Deus fez isso, Deus fez aquilo, Deus abriu as portas para mim, eu prosperei, eu estou bem. E aquilo tudo foi me impactando, foi o sinal que eu tinha pedido a Deus, e Deus deu o sinal assim com bastante força, um sinal forte, para falar sobre a Igreja Pão da Vida, que hoje não é mais um sonho, é uma realidade em Salvador, Bahia. E nós ficamos muito felizes da igreja chegar nessa terra, porque a Bahia sempre teve um carinho muito grande por nós, né, amor? Foi, pode muito dizer que grande. Foi o início onde Deus usou você para levar. Foi. Através da sua voz. O início das pregações, né? E eu quero citar alguns versículos para dizer que nós agradecemos a Deus por todas as pessoas que conhecemos lá. Por todos os irmãos e irmãs que são pão da vida à distância. Testemunhos fortes. Pessoas que vieram trazer o seu amor, o seu carinho. Vieram falar que amam Jesus. Pessoas que disseram para mim: o senhor pastor foi usado por Deus para me tirar do suicídio. Eu estava à beira da morte, como a irmã Ana Paula foi uma das que testemunhou, dizendo: eu já tinha planejado tudo para me matar. Mas eu louvo a Deus por isso, porque nessa trajetória... O pastor Chico tem sido usado com a pastora Jossanete para mudar a vida de muitas pessoas. Muitas pessoas disseram que estavam à beira da morte. Muitas pessoas disseram que estavam deprimidas, tristes, desiludidas. E Deus, com mão forte, as tirou dessa situação. Meu Deus, isso não tem preço. E nós queremos agradecer a Deus. Porque a nossa gratidão a Deus... Ela está acima de qualquer coisa. Aleluia. Primeiro, o reconhecimento de que é Ele que faz, né, irmão? Verdade, tudo para Ele. É Deus que faz, irmãos. É Deus. Os irmãos vão lá, foram lá para conhecer o pastor. Aonde a gente vai assim, todas as igrejas que a gente visita, é esse carinho, é esse amor. Muitas fotos, todo mundo tirou foto. O pastor fez questão de tirar fotos com todo mundo, brincando com as pessoas. Muitas pessoas trouxeram fotografias para me orar, orei, sabe? Trouxeram azeite para me orar, orei com o maior carinho, atendendo a todos com amor. Mas eu sei que elas me buscam e buscam a pastora Jossanete porque vem Deus em nós. Vê a manifestação do poder de Deus operando tantas curas, tantas maravilhas através das nossas vidas. Mas uma coisa eu sei, que elas sabem que o pastor Chico Chagas é apenas um profeta, um pregador, e que o poder vem dele, é dele, e para ele são todas as coisas. E para a glória de Deus, eles mesmos diziam que o Senhor foi usado para... Exatamente, usado. Curar, para salvar. Olha o que diz o Salmo 92, versículos 1 e 2. Como é bom render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Anunciar de manhã o teu amor leal e de noite a tua fidelidade. Quando fala render graças, está dizendo agradecer a Deus com cânticos, louvores ao nome dele.
anunciar o seu amor leal, o seu amor que não falha. O salmista estava dizendo: é bom te agradecer, Deus. Quando ele diz é bom te agradecer, ele está dizendo: nós agradecemos porque o Senhor faz maravilhas em nossas vidas. Aleluia. Oh, glória a Deus. Olha aqui o que está escrito em 1 Tessalonicenses 5,18. Dei graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Quando a palavra diz dei graças em todas as circunstâncias, todas, está dizendo pastor, ou na alegria ou na dor. Verdade. Né? Eu sei que aí do outro lado talvez tenha alguém dizendo: pastor, está falando isso porque a vida dele é boa, porque ele é um pastor presidente, porque onde ele chega todo mundo ama, todo mundo dá presente. Não se esqueça que há poucos dias atrás eu perdi meu neto, o Pablo, você lembra, né? Muito próximo a mim, muito meu amigo. Foi uma dor terrível, mas nem por isso eu deixei de agradecer a Deus pelos anos que ele deu, 29 anos que ele ficou ao nosso lado. Então quero dizer para você que o pastor está lendo a palavra que nós devemos dar graça em todas as circunstâncias, mas eu estou pregando o que eu vivo. Eu peço que Deus me dê forças para pregar o que eu vivo e viver o que eu prego. Aleluia. É, vocês viram que eu chorei, que eu sofri, ainda sofro. E choro até hoje, né? Mas eu continuo glorificando a Ele. Então, eu não estou aqui inventando nada, eu estou aqui pregando o que eu sou. Eu sou assim. Eu sei quem meu Deus é e o que eu sou diante dEle é apenas pó e cinza. Então, glorifico a Ele, mesmo tendo perdido meu neto. Mesmo tendo passado por essa surpresa dele estar perfeito, de repente morreu. Mesmo assim eu disse: Deus, eu entendo. E se o Senhor permitiu, eu aceito. Amém? Salmo 103, aleluia, versículo 2, amor. Bendiga ao Senhor minha alma, não esqueça nenhuma das suas bênçãos. Bendiga, diga que Deus é bom, bendiga o Senhor. A palavra está dizendo assim: minha alma, aleluia, diga que Deus é bom. Não esqueça das suas bênçãos. A Bíblia diz: se nós vamos agradecer a Deus pelo que é bom, não vamos agradecer porque é ruim. Jó disse isso. Aleluia. No meio do seu sofrimento. Então nós temos que dizer a Deus: Senhor, tudo que acontece na minha vida, diga assim, irmãos e irmãs, tudo que acontece na minha vida tem a tua permissão, tem a tua mão estendida. A gente não vai aqui fantasiar nada, porque todo mundo sabe que ninguém quer viver momentos tristes. Mas às vezes os momentos tristes é ferramenta de Deus, é escola de Deus, é faculdade de Jeová nas nossas vidas. Para quê? Para nos aperfeiçoar, para nos fazer ver que Deus é bom. Olha o que diz Salmo 118, versículo 24. Este é o dia em que o Senhor agiu, alegre-nos e exulte-nos neste dia. Esse é o dia que Deus trouxe vitória. Então alegre-se, glorifique, exulte neste dia. Olha o que fala Colossenses 3,17. Tudo o que fizerem, seja em palavra, seja em ação, façam-no em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graças a Deus. A palavra está dizendo: tudo que você for fazer, agradeça a Deus. Aleluia. Porque se você está fazendo, é porque Ele está permitindo você fazer. Glória a Deus. Se você está passando por uma luta, é porque Ele está permitindo vocês fazer. Olha aqui Efésios 1,16. Não deixe de dar graças por vocês, mencionando-os em minhas orações. Quando o apóstolo Paulo escreveu isso, escrever essa palavra aos irmãos de Éfeso, amor, ele estava dizendo: não deixe de dar graças por vocês. E no meio desses vocês existiam pessoas que estavam bem e que estavam mal. Aleluia, né? Verdade. Os irmãos que nos acompanham, que são pão da vida, de perto e à distância, tem uns que estão muito bem, tem outros que estão mal. Nós aconselhamos pessoas todos os dias passando por dificuldades terríveis, mas Paulo está dizendo: eu dou graças a Deus. Dou graças a Deus por quê? Porque vocês me têm e eu tenho vocês. Dou graças a Deus porque Deus me dá a oportunidade de dizer para vocês: suporte os dias difíceis,
Porque a palavra de Deus nos diz que depois de uma noite de lágrimas, a alegria vem ao amanhecer. É verdade. Então nós temos a plena certeza de que Deus, Ele tem o melhor para nós e Ele vai nos dar o melhor. Sabe por quê? Porque Deus não é homem para que minta e nem filho do homem para que se arrependa daquilo que Ele disse e fará. Hebreus 12:28. Portanto, já que estamos recebendo um reino inabalável, sejamos agradecidos e assim adoremos a Deus de modo aceitável, com reverência e temor. Você está recebendo o reino de Deus. Esse reino, ele é inabalável. Aleluia. Agradeça a Deus por isso e adore a Ele com reverência, com temor. Por quê? Olha o Salmo 107:1. Dei graças ao Senhor porque Ele é bom e o Seu amor dura para sempre. Está aí o motivo. Agradeça a Deus porque Ele é bom e o amor dEle dura para sempre. Aleluia. A palavra de Deus, olha o que vai falar aqui, irmãos. Que lindo, no Salmo 50, versículo 23. Preste atenção. Quem me oferece sua gratidão com sacrifício, honra-me. E eu mostrarei a salvação de Deus ao que anda nos meus caminhos. Irmãos, você entendeu essa palavra? Aleluia. Deus está dizendo que quem oferece gratidão com sacrifício está honrando a Ele. Eu estou sofrendo, mas eu agradeço a Deus. Eu sou grato. Ele está dizendo que Ele vai mostrar salvação àquele que anda nos seus caminhos, aquele que, independente da situação, glorifica o nome dEle. Você veja, amados e queridos, queridas irmãs, que o livro dos Salmos, os 150 Salmos, inclusive os Salmos Davídicos, que são 75, eles foram compostos em momento de muita dor, de muito sofrimento. No momento em que os salmistas deveriam estar chorando, se lamentando, eles estavam cantando, às vezes em lágrimas, como Davi. No meio da solidão, da perseguição, ele não deixava de agradecer a Deus. Então nós temos que ter a mesma forma de adorar o Senhor. Aleluia. Efésios 5:20. Dando graças constantemente a Deus, Pai, por todas as coisas, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Dando graças constantemente, está querendo dizer todo o tempo. Aleluia. Por todas as coisas, em nome de Jesus Cristo. Louvado seja o teu nome. A palavra de Deus está nos ensinando que a nossa gratidão é por tudo. Quando você estiver passando por uma luta, não esqueça de dizer para Deus: Deus, eu te agradeço, sabe por quê, Pai? Porque o Senhor está me fazendo passar por essa luta e eu tenho certeza que essa luta é para a tua glória. É porque o Senhor vai me dar vitória. Eu vou contar para todos quem o Senhor é. Aleluia. Lembra quando Marta e Maria mandou chamar Jesus para curar Lázaro? E ele disse: essa doença não é para a morte, é para a glória de Deus. A doença veio, Lázaro morreu, mas a glória de Deus foi manifestada com grande poder ao arrancar ele do túmulo. Aleluia. Após 4 dias. Então essa luta que você está passando agora, essa luta que eu já passei agora ultimamente, foi uma luta terrível, a perda do meu neto, eu sei que é para a glória dEle. Por quê? Porque Romanos 8:28 diz que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. Olha o que fala a palavra de Deus aqui no Salmo 100, versículos de 1 a 5. Clame o Senhor, todos os habitantes da terra. Prestem culto ao Senhor com alegria. Entre na sua presença com cânticos alegres. Reconheça que o Senhor é o nosso Deus. Ele nos fez e somos dEle, somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. Entrem por suas portas com ações de graças e em seus átrios com louvor. Dei graças e bendigo ao seu nome, pois o Senhor é bom e o seu amor é leal e é eterno, e sua fidelidade permanece por todas as gerações. A palavra está dizendo para entrar nos átrios do Senhor com alegria. Você sabe o que quer dizer isso? Entre na casa de Deus glorificando o nome dEle. Aleluia. Entre na casa de Deus adorando o nome dEle. No momento que você for para a igreja, no momento que você transformar a sua casa numa igreja, faça isso com alegria. Mostre que você é uma pessoa que tem Deus na vida e que você ama a Deus independente da situação. É verdade. Sabe por quê, meus amados? Porque Deus é grande. Porque Deus não vai esquecer
daquilo que você tem feito por ele. O Senhor não esquecerá. Nós vamos orar agora. Essa manhã é manhã de gratidão. Você pode estar pensando, a minha despensa está vazia, mas glorifico o nome do Senhor. Eu estou com enfermidade, mas glorifico o nome do Senhor. Nessa manhã é gratidão. E quando a gente é grato, o nosso Deus, ele opera. Ele opera e é fiel para cumprir e chegar com escape na hora certa. Então, seja grata ao Senhor. Nessa manhã, diga: obrigado, Senhor, por mais uma noite e permitir estar aqui ao amanhecer contigo. Amém? Louvado seja Deus. A nossa oração agora é uma oração de gratidão. Louvado seja o teu nome. Igreja, ore conosco agora. Santo Pai. Sim, meu Deus. Eterno Deus. Pai querido, Deus amado, nós queremos agradecer pela nossa viagem a Salvador, Senhor. Obrigada, Senhor. Pelo encontro que tivemos ali com suas filhas, com teus filhos. É, rapazinho, eu sou um povo teu. Encontro, pai, de tanto amor, onde teu nome foi adorado, onde o Senhor manifestou o seu poder, onde o Senhor renovou, Senhor, a fé do teu povo. Pai, aos teus pés. Queremos agradecer, Deus, pela vida do pastor Antônio César, da pastora Carla. Sim, meu Deus, pela vida de cada uma das nossas ovelhinhas ali do estado da Bahia, de Sergipe, de todo o Brasil. Todos que chegaram até ali para lhe glorificar. Obrigado, Senhor. Obrigado, Deus, porque o Senhor estabeleceu no seu Santo Espírito. Sim, meu Deus. Amizades verdadeiras. Pessoas, Deus, que amam o Senhor. E que estão unidos a nós pelos laços do Espírito Santo e do sangue de Jesus Cristo. Pai, o nosso pedido, Deus, é para que o Senhor abençoe a Igreja Pão da Vida, onde quer que ela chegue. Sim, Pai. Ainda este ano, Deus, vamos estar abrindo a igreja em São Luís do Maranhão também. Em nome de Jesus, com a sua permissão, meu Deus. Por isso, Pai, que nós queremos agradecer ao Senhor pelas portas abertas, pelas vidas, Deus, que o Senhor tem levantado para serem dizimistas e ofertantes desta obra. E o nosso pedido, Deus, é que o Senhor derrame das janelas dos céus. Sim, meu Pai. Bênçãos grandiosas sobre a vida derrame dos teus filhos povo, e filhas, Senhor, que estão conosco, fazendo a tua obra. De Jesus. Oh, Deus, abençoa, multiplica, Pai querido. Enche de alegria na alma, no Sim, coração. Multiplica na vida, Senhor, trazendo a prosperidade para os teus filhos e filhas, para que possam cada vez mais ajudar a tua obra. Derrama, Pai, do teu Santo Espírito sobre estas vidas os frutos, os dons, a alegria de te servir, Deus. Pai, eu peço que o Senhor honre a cada um que faz votos e propósitos com a casa do Pai. Sim, meu Deus. Que o Senhor abençoe, Deus, os que oram e pedem oportunidade abençoe, para ajudar esta obra. Senhor, em nome de Jesus, é em teu nome, ajuda, Senhor, Deus, poderosamente os teus filhos e filhas que estão conosco nesta obra. Abençoa todos os nossos pastores, pastoras, abençoa, todos os obreiros desta obra, todas todos as ovelhinhas, nossas moderadoras, reino, moderadores. Senhor, estende a tua mão santa, cheia de poder, cura as enfermidades. Sim, Deus. Renova a fé, Senhor, traz renovo para a vida, Sim, dos teus meu filhos, Pai, e filhas. E enche-os da tua maravilhosa e santa presença. Porque, Pai, sem ti nada somos, nem nada podemos fazer. Por isso nós agradecemos, Paizinho, pedindo que o Senhor renove as forças de todos os teus filhos e filhas que já têm uma certa idade, que já se sentem cansados. Renove as forças, meu Deus. Enche, Deus, do teu santo e maravilhoso Espírito. É o nosso pedido. No nome santo de Jesus Cristo. Amém, amém, Pai. Amém, Paizinho. Amém, Pai. Amém, Papai. Daqui a pouco tem um culto no lar. E nós vamos mostrando os presentes que nós ganhamos, né? É, quero nosso... agradecer, coraçãozinho. Cheio de amor. Que maravilha. Que Deus abençoe. Bom Deus dia. Deus abençoe, igreja. E a gente se encontra daqui a pouquinho, depois do pastor Gabriel Batley e o Bom Dia Jesus. Fiquem na paz, Deus abençoe poderosamente em nome de Jesus. Amém. Obrigado. Espírito Santo.